Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. It feels like love. This feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh, my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. It feels like this love is blossoming between us in yellow and indigo. Taking over my body and soul. Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Cupid made a shot straight into my heart.
totalmente diferente. Acho que eu nunca fiz isso, né? Pegar a Bíblia e ler um versículo é algo que eu faço mais sem expor, né? Geralmente eu oro e tal, mas nunca expus isso em vídeo. Mas hoje eu quero deixar uma palavra pra você, que é o Salmo 91, que acho que todo mundo conhece, que é: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, né, a sombra do Onipotente descansará. Enfim, todo mundo conhece esse versículo, com certeza, esse Salmo 91. E vim falar sobre mudança de hábito, né? Porque ultimamente algo dentro de mim, sabe, gente, fica tocando assim pra eu estar fazendo isso. Mas sempre quando eu tomo uma atitude, acontece alguma coisa pra eu não fazer. E hoje eu resolvi fazer, né, e tá começando a gravar, e vou começar a gravar esse tipo de vídeo, né? Pode ser que eu grave no início do vídeo ou no final do vídeo, sempre uma palavra. Então a primeira palavra que eu vou deixar gravada aqui, né, como é o primeiro vídeo sobre algo relacionado à palavra de Deus, a Bíblia, vai ser o Salmo 91. Porque 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas você não vai ser atingido. E é isso, gente. Eu já li ele todo ali, como vocês viram, tava ali no sofá, eu lembro. E é só deixar uma mensagem mesmo pra vocês. Eu ando aprendendo muita coisa, inclusive Deus tá ensinando muita coisa, e uma delas é que a gente precisa orar muito, né? Quando a gente ora, Deus responde. Então, eu e meu marido, a gente tá obtendo resultados através da oração. E aí eu vim trazer esse Salmo 91 pra vocês, que todos conhecem, espero que você leia aí na sua casa. E é um devocional também, gente, que o devocional você pode fazer durante a manhã, durante a tarde, durante o dia. O que é o devocional? Minha mãe que estava me ensinando. É você tirar uma horinha do seu tempo somente pra isso, somente pra Deus. Pra você se ajoelhar, você orar, você pegar lá na Bíblia, ler uma palavra, um versículo. Ou se quiser começar a ler a Bíblia por inteiro também. E é isso, gente. A gente precisa tirar um tempo pra Deus. A gente tem tempo pra tudo. A gente tem tempo pra sair, pra comer, pra ir na casa do pai, da mãe, da avó. Mas a gente nunca consegue tirar um tempo pra Deus, né? É incrível que nunca dá tempo, nunca sobra tempo. Então eu vim te dizer isso. Tira um tempo pra Deus, porque vale a pena. Tira um tempo pra orar, tira um tempo pra ouvir um louvor, sabe? Tem dias que de manhã eu tô tão desanimada, porque é tanta coisa, gente, que acontece na vida da gente. Aí tô acordando meio desanimada, né? Aí eu ligo um louvor, ligo também um pregador que minha mãe me envia direto. Eu esqueci o nome dele. Depois eu vejo se eu lembro. E aí, gente, eu deito ali, fico ouvindo, e Deus vai falando através das pessoas, tipo, que nem me conhece, sabe? São vídeos rápidos de 15 minutos. Eu esqueci o nome dele, meu Deus, eu vou deixar aqui. Que aí eu lembro, eu deixo escrito aqui. Mas enfim, Deus, ele sempre quer falar com a gente, né? Deus sempre manda sinais. A gente que não percebe, que não tá ligado, né, nas coisas. Mas é isso. A partir de hoje, a partir desse vídeo, eu sempre vou estar falando algo da parte de Deus aqui pra vocês. Porque, gente, Deus, ele chama a gente, né? Então a gente tem que fazer o que Deus quer. E eu nasci dentro da igreja. Minha avó tinha igreja, meus avós. Então, assim, a gente cresceu na igreja e, tipo, tu nasce pra quê? Sem ter nenhum propósito de vida? Não. Você tem algo pra fazer. Eu fico até emocionada, porque, tipo, a gente nasceu... Gente, tem gente que às vezes não vê sentido na vida, sabe? Fica assim, vivendo o vazio, sabe? E não é. Deus não quer isso pra gente. Deus tem muita coisa pra gente. Muitas pessoas têm dons e nem sabem, né? Então, assim, pra gente poder fazer o que Deus quer, a gente tem que começar, né? Então eu vou começar assim, fazendo o devocional. Todos os vídeos eu vou fazer isso. E vai ser o que Deus quiser, né? E pra preencher, né? Porque às vezes a gente sente algo que só Deus pode preencher. Às vezes você sente um vazio que não sabe o porquê. E esse vazio é a falta de Deus, é a falta de uma palavra na sua vida, é a falta de uma oração, né? Porque assim, gente, a nossa carne, ela não quer
pegar a Bíblia para orar, para ler. A nossa carne não quer, mas a nossa alma, ela pede por Deus. Ela clama porque a gente foi feito por Deus, sabe? Então assim, minha filha tá ali, gente. Pera aí. A nossa alma, ela clama por Deus, né? E Deus também nos chama, né? Porque é aquilo, Deus é educado, ele não chega invadindo o teu coração. Você tem que abrir o coração, você tem que querer aceitar ele, né? E aqui no Salmo 91, né? Diz assim que o Altíssimo é a tua habitação, nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos, né? E tem muito mais aqui, é que eu não vou ler todo, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Não, filha! Mas, eu vou ler só um trechinho que diz assim, ó. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Gente, você quer que Deus fale contigo? Você quer uma resposta de Deus? Invoque a ele, chame a ele, que Deus vai te dar a resposta, que Deus vai te responder. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus. E até o próximo. E eu vou começar a mostrar esse meu lado mais espiritual. Porque tem muitas pessoas que não conhecem, né? Tem pessoas que falam, nossa, nem sabia que tu ia pra igreja. Gente, eu nasci dentro da igreja. Eu louvava dentro da igreja. E enfim, e eu quero trazer mais isso pra vocês, porque eu sei que muita gente precisa de uma palavra. Meu Deus, filha! Para! Muita gente precisa de uma palavra, um consolo, e não tem outro caminho, outra palavra, a não ser a palavra de Deus. Essa palavra é aqui que você vai encontrar a tua salvação, a restauração da tua vida, a restauração do teu casamento, a salvação da tua alma, a libertação de algum vício na tua vida. E enfim, é isso. Vou deixar mais, falar mais coisas nos próximos vídeos. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.